Tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira. Deixa o like nesse vídeo, comentar não dá, né? E segue, gente, aí os regrinhas para participar do sorteio, tá bom? Então bora lá. Eu vou chegar em casa, cuidar da minha sogra. Ó, gente, que linda aqui. E fazer exame, ó, as plantas. Que linda, né? Eu ia falar pro meu pai cortar assim, sabe? Mas vou deixar assim mesmo. Ah, vou deixar assim mesmo, porque evita mais a poeira. Agora que tá numa época de poeira, gente do céu. Cheguei em casa. Nem fecho a porta aqui, porque o portão ali é controle. Gente, eu vou fazer almoço. Eu vou fazer tipo um tourzinho rápido do meu quarto pra vocês verem, tá, mãe? Vou arrumar ele primeiro, porque ele tá bagunçadinho. Beleza? Gente, aqui é a entrada do meu quarto, ó. Esse aqui é a extensão que tá aqui. Ó, aí entrando aqui, eu coloquei a caminha pra cá. Essa caminha aqui, a Maria dorme nela, tá? E essa aqui é a minha. Eu abri esse espaço aqui, tá? Ó, gente, futuramente, meu esposo, peraí. Meu esposo vai falar com o dono da casa pra abrir um. Ó, gente, olha o gás, olha o gás. Pra abrir uma porta aqui, entendeu? Pra poder. O quartinho da Maria fica depois dessa parede aqui, entendeu? Aí, sim, gente, meu quarto é compartilhado. Fiz um tour pelo quarto compartilhado. Ai, Rafa, mas não pode, não sei o que, gente. É desde bebezinha, Maria. Olha eu gravando ali. Desde bebezinha ela dorme com a gente, tá? No mesmo quarto. E ela dorme na caminha dela, ó, tá vendo? Aí, ó. Aí, isso aqui, ó, eu uso, tá vendo isso aqui? Tipo uma tira. Eu uso pra colocar. Eu tenho a grade, tá debaixo da cama a grade, ó. Pra pôr assim pra ela não cair de noite, tá? Então, ó, eu uso aquilo ali. É isso, gente. Daí fiz esse tourzinho. Meu quarto é assim básico. Tem meu guarda-roupão, ó. Aqui tem um climatizador. Ali tem os dois toalhos, minha Maria. E tem uma bonequinha dela ali. Aí aqui, gente, ó. Já tem um suíte, que é um banheiro. Suíte, gente, é um banheiro, tá? Pra quem não sabe, é um banheiro, ó. Tem um banheirinho. Ele tem um box. Ó, ele tem um box aqui. Simples, é banheirinho. É bem simples, gente. Olha a luz. É assim meu quarto, gente. Aí tem uma janela que dá lá pra casa da minha sogra. Ó, ali pra casa da minha sogra. E essa é a janela que dá pra rua também. Essas coisas. E esse é meu quarto, ó. Ó, tá vendo? A minha garrafinha de água roxa. A Marília Borges tinha me dado uma garrafinha amarela. Mas só, gente, como eu perdi, gente, a garrafinha. Deixei no postinho, não lembro se eu deixei lá dentro do consultório, se eu deixei, não sei. Mas eu tô achando que eu deixei do consultório. E daí eu tive que comprar essa, porque eu não vivo sem garrafa de água, não, gente, ó. Tomo, sei lá, quantas dessas por dia. Ela tem 670 ml, tá? E, gente, é isso. Vamos lá fazer o almoço. A Maria tá fazendo atividades, tá? Então tem a mesinha dela aqui. E vou fazer carne moída, arroz e feijão. Feijão, vou pegar aqui. Ai, gente, ó, não quero ficar na geladeira. Não quero. Deixa rapidinho. Um rapidinho. Gente, eu vou colocar ali, já que eu. Gente, eu dei o Yakult pra Maria. Ó, coloquei o suco pra São Gelo. O Chico Bento tá ali. É o peixinho. Gente, vocês não têm noção como em cima da geladeira tá sujo. Tá muito sujo. E ó, carne aqui, ó. Vou pegar essa carne. Colocar dentro de um potinho pequenininho, inteirar com a outra que eu vou fazer, ó. Tem carne aqui descongelando. Gente, esse pote maravilhoso é lá da sorveteria aqui da minha cidade. E, ó, vou fazer até propaganda da sorveteria. É Firos Sorvetes Artesanais, ó. Tá vendo? E, gente, vem esse potinho, ele é muito bom. Ele não é ressecado, não. É um pote bom, ficou no congelador, sabe? Muito bom. É R$ 20 eu paguei. E ainda vem um potinho. Dá pra você guardar as coisas dentro do potinho. Eu vou achar aqui. Um potinho pra guardar essa carne ali. Gente, a cada vídeo que eu vou fazer, vlog, eu vou fazer o tour pelo cômodo de casa, tá bom? Eu vou pôr dentro desse potinho aqui, ó. Opa! Ó, dentro desse potinho eu vou pôr a carne. Beleza? Beleza? Tá beleza. Então, beleza, vamos lá. Passar uma água nesse potinho. Oi? Você bebeu, Maria? Hã? Não tem problema. Não tem problema.
Queria uma colher pra pegar essa aqui mesmo. Gente, não sei se essa carne dá. É muito pouco, eu acho. Deixa eu ver esse tanto aqui. Eu acho que é muito pouco. Fazer mais um pouquinho. Carne não ia tão rápido fazer, né? Bem rapidinho. Oi. Vou lavar a panela, claro, né, gente? Agora. Vocês vão acompanhar aí? Pingo! Pingo! Você já tá almoçado? Tô aqui, gente. Gente. Espera voltar a luz. O Pingo, ele é enjoado, sabe? Muito enjoado pra comer. Então, vocês me perguntam sempre, ah, Rafa, você é a dona dele? Gente, eu não sou dona do Pingo, tá? O Pingo, ele tem dono. Você não tá nem pra mim, eu vou fechar o portão com tudo. Licença, Pingo. Eu vou fechar aí, tá? Eu vou fechar aí, quer ver? Peguei o controle, tá ali. Tenho medo dele colocar a cabeça ali. Vou tirar ele dali. Vai, Pingo. Xuxuxu. Deixa eu fechar aqui, vai. Xuxuxu. Fechei, gente. Ele saiu dali. Sempre tem que estar de olho, ver se não tem algum animal, algum cachorro, um gatinho ali, sabe? Que Deus o livre, a gente fecha o portão, ele fecha com tudo, né? Imagina, tadinho, né? Eu gostando do Pingo. E outros cachorrinhos, que parece ele. Ó, gente, vou limpar. Opa. Agora eu vou limpar o fogão comigo, tá? Gente. Gente, eu tô quase preferindo fazer live do que fazer vlog. Sabe por quê? Por causa dos comentários. É tão ruim fazer comentário, gente. Você pode pensar, ah, mas é bom, porque daí vem com esse comentário xarope. Gente, com esse comentário a gente deixa pra lá. Eu nunca liguei pra esses comentários, não. Sabe? Eu nunca me importei com o comentário. Meu canal também, gente. Era pequeno. É difícil receber esses comentários, assim, sabe? É difícil. Então, dá saudade, sabe? Eu não sei por quanto tempo o YouTube vai deixar assim, sabe? O canal. Fica meio estranho, né? Eu nunca vi isso. O canal desativado, os comentários. Gente, eu vou tentar mudar aqui, ó. Senão pegando muita gordura. Vou tentar tirar aqui. Quando eu for fazer comida, eu vou fechar essa janela. Daqui. Essa janela aqui, eu não sei. Eu queria. Meu esposo vai. Queria fechar essa janela aqui, gente. Tá vendo? Ela vai cair. Senão. Essa janela, fechar ela e abrir outra do outro lado. Porque ela entra mais ar lá de fora, gente. Aqui não tem como. Corre ar, muito ar, sabe? A janela aqui é meio estranha. Tá? Tô limpando o fogão primeiro, de costume eu só faço isso, gente. Eu limpo o fogão primeiro. Minha mãe, gente, vai mudar. Minha mãe, falei pra vocês, né? Há muito tempo tô nessa, né? Mas agora é oficial, vai mudar mesmo. Eles vão ver a tinta pra pintar a casinha. Eu já mostrei a casinha de madeira com material, sabe? A casinha simples, sabe? Eles não vão pagar aluguel, nem água e luz. Essa é uma casinha bem simplesinha. Mas vai ser a casinha, né? Que eles vão pagar aluguel. Né? Porque a minha irmã que mora com eles, é uma irmã só que mora com eles, gente. Ela ajuda muito meu pai e minha mãe. Sabe? Mas ela tá pra casar, sabe? Eu não sei quando, né? Mas ela quer casar.
E quando a gente casa, as condições financeiras ficam, meu Deus, fica bem apertado, né? Então, ela não sabe, né? Depois ela casar, se ela vai poder ajudar igual ela ajuda agora. Aluguel, água, tudo, sabe? Faz tudo. Meu pai tem, assim, ó, né? O serviçozinho dele, mas... Sim, dinheiro, ele tem o dinheiro dele, sabe? Mas só que ela ajuda, né, gente? Demais. Muito mesmo. Nossa, minha irmã é uma filhona. Né? Hoje em dia é difícil ficar assim, né, gente? Que ajuda o pai e a mãe. Hoje em dia tem filho que tira da mãe do pai, né? Em vez de ajudar, tira, né? E não, ela ajuda muito, minha mãe. Né? Quando eu tava... Quando eu era solteira, gente, tipo eu, minha irmã, essa que é solteira, sim, não é casada até hoje, sabe? Meus outros irmãos nossos, nós ajudava também. Nós trabalhava, era bem legal, sabe? Era mais assim, ainda mais tranquilo, né? Porque dividia, né? Hoje em dia é só minha irmã, né? Meu pai. Minha mãe e meu pai. Minha irmã e meu pai. Que ajuda. Antigamente dividia eu, outro irmão, outra irmã, tudo nós trabalhava, né? E ajudava dentro de casa. Hoje em dia, gente, vocês perguntam muito se eu ajudo minha mãe. Gente. Ai, se eu pudesse, eu ajudava, gente. Sim, eu não tenho condição alta financeira, não, gente. Pra ajudar minha mãe. Se eu tivesse, gente, eu ajudaria muito minha mãe. Claro, uma vez ou outra eu compro um negocinho, dou pra ela. Vou no mercado, ela compra as coisinhas, eu passo pra ela, eu pago pra ela. Assim, gente, mas não aquele dinheiro que vocês acham que eu dou pra ela, não. Tipo, tem gente que acha que, tipo assim... Né, gente, se meu canal fosse grandão... Tudo, se gerasse um dinheiro bom, claro que ia ajudar. Ixi, eu ia até comprar uma casa pra minha mãe e pro meu pai. Mas como não tem nem condição, né, gente? Não dá, né? O que a gente ganha aqui em casa é pra nossas necessidades mesmo, gente. Pra comprar as coisas primeiro, sabe? Comprar coisa pra mim, pro meu esposo, pra casa, pra Maria, né? É assim, mas quando eu e minha mãe vai no mercado, eu passo pra ela. Alguma coisinha que ela comprou, eu não, mãe, eu passo. Eu falei, não preciso, não. Eu vou pagar sim. Porque minha mãe, gente, tem me ajudado muito, minha mãe. Nossa, gente, vocês têm noção como minha mãe me ajudou. Quando eu tava grávida mesmo, nossa, depois que eu ganhei a Maria, ela me ajudou demais. Até hoje, ela ajuda, gente. Até hoje, minha mãe me ajuda, vocês acreditam? Ajuda na. Assim, ajudar com a Paula, gente. É. Assim, vai lá em cima, eu vou lá em cima. Ah, mãe, vão comigo? Minha mãe vai lá em cima comigo. Assim que eu falo, tá? É, mãe, é. Ai, faz um favor pra mim, ela vai lá e faz. É uma ajudando a outra, sabe? Ela ajuda eu e ajudo ela. Nessa parte, assim. Mas na parte financeira, quando ela vai passar alguma coisa no mercado, eu passo pra ela, entendeu? Não, mãe, deixa que eu passo. Não, daqui. Eu pego da mão dela e passo. É assim, gente, eu, sinceramente, meu coração é muito grande. Eu já, assim, se eu pudesse também, não é porque a gente tem o costume de falar assim, ah, mas você fala isso porque você não pode, você tem certeza, se eu pudesse, você não ia, você não estaria falando assim, nem estaria fazendo o que você está falando. Mas, gente, se eu pudesse ajudar as pessoas de rua, assim, sabe, de dar uma comida pra elas, levar a comida, dar roupa, ia numa... instituição que fala, não sei aquelas que a gente doa as coisas, ia doar, gente. Ah, sei lá, nossa, me dói o coração ver as pessoas sofrendo, sabe? E querer as coisas e não poder. Ah, se eu pudesse, eu ajudava todo mundo, mas graças a Deus, gente, eu tenho minha vida boa aqui. É, não tô reclamando de nada. Tudo que eu tô falando pra você, eu não tô reclamando de nada. Graças a Deus, eu tenho uma casa, ó, um teto pra morar, meu esposo tem um emprego. É, eu, né, trabalho aqui na internet, com o YouTube. Graças a Deus, eu dou graças a Deus, tá? Mas, se eu tivesse uma condição ainda maior, eu iria ajudar minha mãezinha, meu paizinho, minha sogra, né? Eu iria ajudar as pessoas que necessitam, né? Eu iria dar um ajudinha maior, mas como ainda não posso, ainda não cheguei aí, um dia eu vou chegar, se Deus quiser, né? Eu vou ajudar. Um dia a gente ajuda, né? Mas quando a gente não pode, a gente vai ajudando do jeito que dá, não é verdade? Porque um dinheirinho eu tô aqui, né, gente? Uma doaçãozinha sempre dá, né? Sempre é bem-vindo, ó. Vou lavar a louça agora. Ó, tô tirando um feijão aqui do negócio. Batatinha, gente. Qual delícia, meu purê. Nossa, que purê delicioso. Eu amo purê. Vou lavar essa louça.
Já que eu volto, não vou mostrar a lava-louça. Tá, eu mostrei na live já. Vocês estão vendo esse negócio aqui, ó? Aqui é minha mão, ó. Tava aqui, ó. Eu vou. Já limpei a mesa. Cheirosinha. E é isso, gente. Já que eu volto. Gente, já almocei. Tô aqui estudando, ó. Só na estuda música. Tô na lição 20, 25 e 26, né? Mas a real mesmo, tô 26. 25 só tô repassando. Pra poder, né, passar. Gente, não é fácil. Gente, olha a luz que tá entrando. Ai, vai ficar assim mesmo. Hoje fiz uma live. Tá, eu vou tocar aqui pra vocês verem um pouquinho, ó. Ó, gente. Gente, eu vou ver quantos minutos o vídeo deu aqui e vou encerrar ele pra vocês, tá bom? Então, já que eu volto. Gente, eu vou encerrar o vlog por aqui, tá bom? Porque ficou bem grande. Espero aí que vocês tenham gostado de acompanhar meu dia de hoje, né? E é uma companhia muito, muito boa ter vocês aí do outro lado. E, gente, me segue lá no Instagram, se você aí não me segue. Me segue lá no WhatsApp, lá no Facebook, tá, gente? Gente, cada uma de vocês... Se eu tenho 400 visualizações no meu vídeo, se cada uma dessas pessoas, se essas 400 pessoas compartilhasse no Facebook o meu canal, gente, no caso, esse canal já estava grande. E não adianta uma nem duas pessoas fazer isso, gente. Porque vamos ajudar pra mim poder enviar a cafeteira pra vocês, gente. É tipo assim, bem dizer, eu tô dando a cafeteira, né? Só basta você dar uma ajudinha pra mim. Então compartilha aí, vamos meter o like aí, ó. Vamos estourar, explodir esse botãozinho de like. Chamar os vizinhos, tudo... As pessoas pra conhecer meu canal no WhatsApp, gente, não custa nada, né? Vocês queriam copiar o link e mandar lá pelo WhatsApp. Hoje é terça-feira, né? Tô gravando bem em tempo real esse vídeo. Agora é, deixa eu ver, 2h49 da tarde. Eu até baixei o editor de vídeo no meu celular, porque meu celular, como tem memória pouca, eu vivo baixando e desinstalando e instalando, porque a memória é muito pouca, tá, gente? Então, por isso que eu... Ai, gente, peraí, que luz, meu Deus do céu. Por isso que eu vivo desinstalando e instalando de volta. Porque tudo isso, gente, é trabalho com vocês, trabalho pra vocês, entendeu? Então, espero muito ser valorizada nessa parte, tá? Beijo no coração. Obrigada a cada uma de vocês, que sempre quando eu esqueço de finalizar o vídeo, ou às vezes eu acho que eu coloquei o final do vídeo e não coloquei, vocês vão lá no Instagram, ah, você não colocou o final do vídeo, você não falou tchau, você encerrou do nada, parou o vídeo, não sei o quê. E muito obrigada sempre por estar comigo, sempre prestando atenção nos meus vídeos, né, gente? Isso é bom pra vocês prestar, pra ver se vocês estão mesmo assistindo até o final, né? E tchau!